This rapping, oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Samuel Cruz. Hoje eu tô aqui para lutar com o Bob. You were the shadow to my life. Did you feel another star? You fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. Eu vou encerrar esse vídeo aqui, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like e se inscreva no canal e ativa o sininho de notificações, tá bom? Pra não perder o vídeo. Então, tchau, galera!